Fala pessoal, siga aqui. A internet é um local complicado. E vira e mexe temos alguns vazamentos e rumores a respeito de games. Alguns são verídicos, outros são mais puro fake do fake. E dessa vez temos um leak novo sobre uma possível data de Monster Hunter Wilds. E temos uma informação até de uma possível DLC, com data prevista e tudo, gente. A fonte não é lá mais confiável, mas vamos analisar isso aqui e ver se tem fundamento esse vazamento. Então, se você já está hypado para Monster Hunter Wilds, já deixa aquele like no vídeo, pois aqui no canal o Zig vai cobrir tudo sobre esse game até o lançamento dele lá em 2025. E se você não for inscrito, já se inscreva para não perder nenhuma novidade assim que ela for lançada aqui no canal. E vamos lá! Esse suposto vazamento veio lá do Reddit, do usuário Bihankwai. E ali ele disse que achou a dita imagem lá no Twitter, porém não colocou o link da fonte. Logo, bem suspeito esse vazamento, né? Afinal, é de um usuário aleatório do Reddit falando que achou uma imagem lá no Twitter barra X, né, e não falou mais nada a respeito, né? Então levem esse vazamento como total rumor, beleza? E o que temos ali? Bom, temos o que supostamente é um arquivo da Capcom mostrando a line-up de títulos Platinum mais recentes e logo abaixo os próximos títulos Platinum a serem lançados. Ali temos Dragon's Dogma, a expansão de Dragon's Dogma chamada The Dark Princess, o lançamento de Monster Hunter Wilds, que segundo esse vazamento está confirmado para dia 14 de março de 2025. Temos ali também Resident Evil X ou Resident Evil 10, né, que teria lançamento para dia 24 de outubro de 2025, e ali no finalzinho Monster Hunter Wilds Cataclisma e Pragmata, com datas previstas para 2026 ainda a serem anunciadas. Olhem pessoal, se isso fosse real seria muito interessante, cara. Cara, títulos bem interessantes aí, DLC para Dragon's Dogma, Resident Evil 10, DLC de Monster Hunter Wilds, mas deixem o Zig ser um pouco cético aqui, tá? E o pior de tudo é que o aniversário de Monster Hunter foi bem fraco, né, em termos de anúncio. E a comunidade está acreditando nesse leak, cara. Fãs de Monster Hunter estão bem carentes de informação sobre jogo novo, isso é fato. Mas pessoas, não faz muito sentido algumas coisas ali não. Ali no Reddit mesmo, os comentários desse post, a galera está bem animada, pensando em como vai ser essa tal expansão. Mas pessoas, o jogo base nem lançou ainda e vocês estão querendo saber como é que vai ser a expansão do jogo? Vamos deixar o coração meio de lado e usar mais a cabeça aqui, tá? E talvez vocês vão concordar comigo que tem algumas coisas bem erradas nessa imagem. Vamos lá. Primeiro de tudo, Platinum Titles, né, ou títulos de platina. É uma categoria de jogos dentro da Capcom onde estão os jogos que vendem mais de 1 milhão de cópias. Ou seja, para um jogo ser Platinum, ele tem que já ter vendido 1 milhão de cópias. Claro que os jogos ali mostrados têm potencial para passar isso tranquilamente, na franquia Resident Evil, Monster Hunter, até o próprio Dragon's Dogma acreditou que vai passar isso tranquilamente. Porém, eles não foram lançados, logo não tem como colocar eles na lista. E é bom entender aqui, pessoal, que essa lista é um recurso da Capcom como empresa para mostrar para os investidores seus maiores jogos vendidos. E ali é bem claro que a lista é com base no volume de vendas. E ela não iria colocar nessa lista títulos que nem sequer foram lançados, mesmo sabendo que Monster Hunter Wilds vai passar facilmente de 1 milhão de cópias vendidas, mas eles têm que ser mais assertivos. Essa é uma informação empresarial, você tem que passar uma assertividade, uma certeza. E ali no próprio site está bem claro que é com base em volume de vendas. Então simplesmente não faz sentido, do ponto de vista de empresa, acabar com colocar esses lançamentos como Platinum Titles, né? E o ponto que mais me chama a atenção aqui nesse suposto vazamento, e que para mim faz ele ser totalmente fake e até mesmo engraçado, é o nome dessa DLC do Monster Hunter Wilds, que é Monster Hunter Wilds Cataclisma. Pessoas, não tem nem um mês que eu postei aqui no canal um vídeo falando de uma DLC fan-made de Monster Hunter World, com o mesmo nome, inclusive a mesma fonte e a mesma cor utilizada nesse leak aqui. Vou deixar o link aqui no card para vocês, caso vocês queiram ver do vídeo, porque assim, a fanmade até que é bem bacana, mas, gente, é um fanmade, né? Logo, ou a Capcom gostou do meu vídeo e foi atrás dessa DLC fanmade aí para fazer Monster Hunter Wilds, ou o cara simplesmente tirou em alguma coisa aleatória ali, deu uma modificada no Photoshop e pronto, né? Porque faz muito sentido a DLC do Wilds ter o mesmo nome da DLC fanmade de Monster Hunter World, ainda mais com mesma fonte e as mesmas cores, né? Eu acho que já deu para entender aí que isso daí é meio esquisito, né? Então, pessoas, para mim, esse vazamento é fake. Fake do fake do fake do fake mesmo. Gostaria de acreditar que fosse verdade,
principalmente pro Pragmata 2026, eu tô esperando muito esse jogo da Capcom. Pô, DLC de Dragon's Dogma seria bem interessante, né? Mas eu não consigo ver absolutamente nada ali que sequer gere uma duvidazinha na veracidade disso, né? Pra mim isso daí é totalmente fake. Mas e aí, o que, que vocês acham dessa lista, cara? Vocês acham que tem algum tipo de credibilidade ali? Resident Evil, claro, vai lançar um Resident Evil novo em 2025, isso daí já foi confirmado pela própria Capcom. Então podemos dizer que isso daí é certo. Mas sobre o restante, vocês acham que tem alguma veracidade? Vocês acham que vale a pena dar uma acreditada? Ou isso daí é absolutamente fake mesmo e não faz sentido nenhum? Deixa a opinião de vocês nos comentários que eu quero saber. No mais, do vídeo de hoje é isso, pessoas. Eu vou ficando por aqui. Valeu e até mais!